Aqui é o Luan Gamers. Eu vou jogar agora Need for Speed 2015. E o meu carro de hoje é o Camaro Z28. O Camaro bonitão, amarelão. Bora escolher aqui uma corrida pra gente fazer aqui, de boa. Deixa eu ver aqui. Você que tá chegando agora, se inscreva no meu canal, deixa aí o teu like, deixa também o teu comentário. E não esqueça de compartilhar no Facebook com seus amigos. Galera, eu vou jogar essa corrida aqui contra o relógio. Corra ao longo da rota o mais rápido que puder. Termine abaixo do tempo limite para vencer. Vamos lá então, partiu! Vambora! Vamos dar a volta aqui. Deixa eu mostrar meu Camaro aqui pra vocês. Eu não consigo colocar ele na parte... Mostrar a parte da frente, um botão aqui. Ah, opa! O que que eu fiz aqui agora? Aê, calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Vocês juram mais ou menos aí, né? Meio doidão, mas vambora. Bora pegar aquela pista lá, aquela corrida, quer dizer, contra o relógio. Cara, eu tunei esse Camaro, né? Eu coloquei vários aprimoramentos, né? Pô, é pra lá, mano, é pra lá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aonde que é. Aqui, cheguei. Caraca, difícil ainda. Cara, tá de sacanagem. Tensão total, difícil. Vamos lá, vambora. Ah, tem que apertar page down. This new record ain't gonna stop me. You hear me, Magnus? Vamos lá. E foi dada a largada. Tenho que chegar, acho que antes de 2000. Não, já tô começando fazendo merda já, cara. Que bosta. O pedal aqui do meu volante, ele fica se mexendo. Eu tenho que dar um jeito de colocar ele bem fixo pra eu poder jogar de boa. Vocês viram ali que eu já comecei fazendo merda já? Ih, eu acho que não vai dar, mano. Eu tô muito maluco aqui, cara. Tô muito doido aqui. Bora seguir a linha azul. Começou já a me colocar nessas curvinhas fechadas só pra me perder tempo. Eu acho que não vou conseguir. Vamos lá, não custa nada tentar. A última gameplay que eu fiz, eu consegui, ganhei em primeiro lugar na cagada. Aí, tá vendo? Não dá, mano, assim não dá. Que bosta, velho. Vai dar não, vai dar não. Tá muito longe, eu acho. Esse jogo de Need for Speed não tem como a gente jogar dentro do cockpit. Olha lá, não vai dar não. Solta o nitro. Não tem o nitro ainda. Ó. É fogo, mano. Caraca. Ah, porra. Assim não dá, mano. Não vai dar não, ó. Perdi. Ah, eu perdi já. Então, vamos lá. Vamos lá, eu perdi mesmo. Olha lá. Não tem como não. Perdi. Ah, que bosta, mano.